de ficar reclamando e lembra de Deus que é o nosso Senhor. Às vezes você se esquece e falam coisas que não é assim. O amor de Deus é infinito, deu Jesus Cristo pra morrer por ti. Pare, pense e olha pra dizer. São tantas coisas que Deus faz e você não vê, e fica triste por motivos que é em vão. Existe gente paralítico deitado em uma cama, e é feliz porque está vivo e não reclama. É um exemplo que Deus dá para você. Fica triste, abra o coração. Deus pergunta e quer uma resposta. Ele te ama, não te esqueceu não. Vem correndo encontrar com Ele. Seja feliz e deixar de ilusão. Pare, pense e olha pra dizer. São tantas coisas que Deus faz e você não vê, e fica tristes por motivos que é em vão. Existe gente paralítico deitado em uma cama, e é feliz porque está vivo e não reclama. É um exemplo que Deus dá para você. Pare, pense e olha pra dizer. São tantas coisas que Deus faz e você não vê, e fica tristes por motivos, tudo em vão. Existe gente paralítico deitado em uma cama, e é feliz porque está vivo e não reclama. É um exemplo que Deus dá para você.